Bagley falando. Como foram as coisas mais cedo? Você me conhece, tá suave. Consegui um novo soldado. E aí? Alguém bloqueia a porra daquela merda! Equipamento de... Sumiu do nada.
cheira a cu. Se escondeu de novo. A gente tem que achar essa mina. Não tô vendo ninguém. Vai ver onde ela foi parar. Socorro! Pode estar em qualquer lugar. Não tem nada aqui. Vou procurar em outro lugar. Eu tô sentindo. Ela tá aqui. Não achei nada. Eu vou prosseguir. Olhar direito, falou? Vai, anda. Aquela escrota escapou. Vem da busca.
pilantra desapareceu. Vambora! Que ela me enganou. Me pergunto se existem mais dessas.
preparada pra luta? Nasci pronta. Confere aquela porta, alguém fudeu com a segurança. Desliga essa porra. Obrigado.
alguém avistado na área. Procura o hacker. Profissional.
Vamos embelezar um pouco esse lugar. Qual é o sentido de arriscar a própria cabeça sem ganhar crédito nenhum por isso? As montagens servem justamente para avisar o povo de Londres que o DedSec está de volta. E a visibilidade pode encorajá-las a doar para a causa. Eu diria que é uma obra-prima. É melhor procurar mais coisas como essa.
precisa de um pouco de cultura da EdSec. Esse alvo agora! Drone, realize uma busca.
Ares. Atividades. Saudações. Tem uma horinha pra tentar melhorar o mundo? Sempre. O que você achou, Baglito? Um oficial da Albion escalado aqui está vendendo armas de alta tecnologia para o Clã Kelly com uma boa margem de lucros. É corrupção, de fato, mas está longe de ser um plano maligno. Ótimo. Bora destruir tudo!